A onça pintada, também chamada de jaguar, é o maior felino das Américas e o terceiro maior do mundo, depois dos tigres e dos leões. Trata-se de um animal predador, que está no topo da cadeia alimentar, carnívoro e vertebrado, possui vértebras. Pertence à ordem carnívora e à família Felidae. Seu nome científico é Panthera onça. Hábitos: as onças pintadas, como todos os felinos, são animais noturnos. Ou seja, elas caçam durante a noite. Portanto, dormem durante o dia perto dos rios ou nas árvores. Vale citar que são ótimas nadadoras e durante muito tempo ficam na água. Se você gostou do vídeo, deixa seu like que já estará me ajudando muito, ou se você é novo, se inscreva no canal, para receber mais vídeos sobre os animais toda semana.